Olá pessoal, estou de volta com mais um vídeo. Hoje eu vou experimentar pela primeira vez a fruta falsa graviola. Essa fruta aqui, ó, muito parecida com a graviola, por isso que ela tem esse nome, falsa graviola. A casca dela é bem parecida, mas o cheiro, ó, é bem diferente. Eu nunca experimentei essa fruta e hoje eu vou experimentar a falsa graviola. E vou mostrar para vocês como que é essa fruta por dentro, pessoal. Olha só, ela é da família da graviola e também do araticum. Essa fruta aqui do cerrado, olha aí, eu tenho esse pezinho aqui no fundo, é araticum. Olha só, eu tenho até um frutinho que caiu pela manhã, eu guardei para mostrar para vocês. Ó, essa aqui é a frutinha chamada araticum, desse pé que está aqui no fundo do vídeo. Ela caiu pela manhã, pessoal, então guardei para mostrar para vocês, tá? Ela é bem diferente da falsa graviola. Olha só, a casca dela é bem grossa, ela tem um sabor e um cheiro bem forte. Já a falsa graviola, eu não sei porque eu vou experimentar pela primeira vez hoje. Olha aqui, e é uma fruta pequena também, tá, pessoal? Esse araticum aqui, ó, está pequenininho, mas ele fica maior, tá? Então, pessoal, vou mostrar agora para vocês a falsa graviola por dentro. Antes de experimentar a falsa graviola, eu gostaria de saber, você que está assistindo o vídeo, já ativou o seu sininho? Eu toco o meu sininho. Você com seu dedinho, vai, ativa o seu sininho. Eu toco o meu sininho. Você com seu dedinho, vai, ativa o seu sininho. Assim você vai receber os novos vídeos aqui do canal. E você que está assistindo o vídeo e gostou do nosso conteúdo, eu convido você a se inscrever e ativar o seu sininho. Você ativando o seu sininho, você vai receber os novos vídeos aqui do canal. Eu toco o meu sininho. Você com seu dedinho, vai, ativa o seu sininho. Eu nunca comi essa fruta. Vai ser a primeira vez e eu vou compartilhar esse momento com vocês. Então, vamos lá. Eu vou abrir aqui. Vou abrir. Aí. Deixa eu abrir aqui. Ó. Vou mostrar pra vocês. Eu abrindo. Ó. Olha, a casca realmente é bem fininha. Olha só, a casca realmente é bem fininha, lembra muito da graviola. Vamos ver a fruta por dentro. E essa falsa graviola tem um cheiro bem suave do araticum. Bom, mas agora eu quero experimentar. Vou colocar essa outra aqui. Olha o talinho. Vou tirar aqui. Grande momento chegou. Pegar assim, ó. Ó a casca. Vocês observem bem, tá? Porque tem pessoas que confundem muito essa fruta, achando que é a graviola. Olha só. Essa polpa da falsa graviola é amarelada. Olha a cor da polpa da falsa graviola. Tem assim um, tem uma cor assim amarelo. A polpa da graviola é branquinha e da falsa graviola é amarelinha, olha só. A casca realmente é bem parecida com a da graviola. Olha aqui, é uma casca fininha. Vocês podem observar a semente da falsa graviola.
É uma semente clara e é uma semente pequena. Já a semente da graviola é uma semente preta e é uma semente maior, tá? A casca aqui também por dentro. E a polpa da graviola é branca. Então, realmente é bem diferente, tá? Por dentro, totalmente diferente a fruta. Agora eu quero experimentar. Tô com água na boca. Vou experimentar. Chegou o grande momento. Ó! Semente. Olha só, pessoal. A semente da falsa graviola. O sabor é totalmente diferente da graviola. É uma polpa assim, gosmenta. Olha aqui. A polpa é bem diferente da graviola. Tá vendo a textura aqui dessa polpa? A da graviola não tem essa liga. Olha aqui. A falsa graviola é uma polpa assim, cremosa, né? Olha aqui. Olha só como que é a polpa da falsa graviola. Tá vendo? Parece uma gosminha. Olha aí. Bem diferente. A textura, opa. A textura da polpa da graviola é bem diferente da falsa graviola, tá? Então, se você que está assistindo o vídeo estava com dúvida, né, se sua fruta é a graviola ou não, é só você ver aqui, ó, na polpa. Tá? A polpa da graviola, ela não tem essa textura, tá vendo? Essa cremosidade aqui, ó, parecendo uma gosminha, não tem, tá? A da graviola não tem. Eu falo isso porque eu tenho pé de graviola, né? Eu sei como que é a fruta da graviola. Ó. Ó. Aqui. Olha, olha isso. Olha aqui. Isso. Ó. Deve ficar gostoso para fazer suco, né? Deve ser gostoso para fazer suco, né? Para você que não tem costume, para você que não é acostumado a comer fruta assim, in natura, você pode estar fazendo suco. Eu gosto de sentir o sabor da fruta assim, natural. Deu para sentir um sabor suave do araticum. Aí você vai comendo, conforme você vai comendo, você vai lembrando assim do sabor do araticum, da graviola. É uma mistura. Lembra também. Parece muito com o sabor do araticum. Agora, o que me chamou a atenção é a textura da polpa. Ela é bem liguenta, ó. Tá vendo? A graviola não é assim. A polpa da graviola não tem essa liga. Olha só. Viu só a diferença?
A da graviola não tem essa liga assim, ó. Bom, o sabor, eu achei uma mistura da graviola com araticum. Tem um sabor bem suave da graviola, lembra realmente a fruta graviola, né? E ao mesmo tempo ela tem um pouco do sabor do araticum. Como eu tenho a fruta, como eu tenho o pé do araticum e da graviola, e eu sei o sabor das duas frutas, eu achei um pouco parecida, como se fosse uma mistura do araticum com a graviola. Eu achei um pouco parecido, sim, o sabor. Você vai comendo e dá para sentir um pouco do sabor da graviola. Aí você come mais um pouquinho, aí lembra um pouco também do araticum. Então, assim, é uma fruta interessante. O sabor realmente lembra o sabor da graviola. Agora, a polpa, a textura da polpa é bem diferente da graviola. Gostei. Olha aqui a situação da minha mão. Olha aí. É uma polpa bem. Ó, a textura da polpa. Tá vendo? A da graviola não é assim. Ó. Deve ficar gostoso o suco, né? Olha aqui, pessoal. As sementes. Tô toda suja. Bom, vou pegar. É, vou finalizar com esse pedaço, né? Tá? Então eu vou finalizar o vídeo, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado, né? E espero que vocês também possam compartilhar esse vídeo, porque muitas pessoas não conhecem essa fruta falsa graviola, né? Então tá aí a semente, a polpa. E é isso aí, pessoal. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijo e um abraço ternurinha para cada um de vocês. Tchau! Semente. Olha o tanto. Tanto de semente. As frutas do cerrado têm sabores assim bem diferentes. Tem um pássaro aqui em cima. Eu lembrei do marolo liso. Um sabor bem diferente. O sabor lembra mesmo o araticum. Esse aqui é o meu pé de araticum. Já está com frutos pequenos, né? Mas já estão grandes. Aqui, os frutos do araticum. Bem diferente da graviola e da falsa graviola e do marolo liso. Olha isso. Mas eles são da mesma família, tá? Olha só. Olha aí. Olha aqui. Meu pé de araticum.